Cara de zero e preço de seminovos. Assim são todos os carros aqui da Localiza Seminovos em Mogi das Cruzes. Você não pode perder. Eu tô com o Ângelo aqui porque tem promoções incríveis para você. Começando pelo Celta, Ângelo. Celta modelo Spirit 2011, sem entrada e parcelinhas de 599. Agora vamos falar do Sandero. Isso, modelo Expression 1.6 completa esse carro, tem até regulagem de altura do banco do motorista a partir de 30.990. Olha só, hein, a partir de 30.990, cabe no seu bolso. Novo Gol G5 2011, completa o carro a partir de 27.990. Agora este Fiesta Sedan 1.6. 1.6, um carro para família, porta-mala muito espaçoso, a partir de 31.990. É um carro completo, né? Completaço. Palio e quente. Modelo ELX 1.4, completo, R$ 34.490. R$ 34.490 é só aqui na Localiza Seminovos, tem também o Celta. Modelo LT 2012, completa esse carro, R$ 25.990. Agora a coqueluche do mercado, novo Uno, hein? Fantástico. Quanto? 2011, completa esse carro, tem até farol de milha a partir de R$ 26.990. Agora o Fiesta Hatch. Fiesta Hatch 2012, completa esse carro, só falta o motorista, a partir de R$ 28.490. Localiza Seminovos, é o endereço certo para quem quer um carro com muita qualidade. Então já sabe, é aqui. Olha só, endereço? Avenida Francisco Ferreira Lopes, 570. Telefone? 4795-6000. 4795-6000 aqui na Vila Lavínia, em Mogi das Cruzes. Tá esperando o quê? Seu seminovo tá aqui, vem pra cá. Vem pra Localiza.